Estou relembrando. Estou possuído. Eu sou o Albert. Deve estar possuído. E você estava me aprendendo da sonha de Herobrine. Herobrine, que bicha, cara. Tá ligado? Parece mais de um guest ou de um Ender. Eu pensei, não, que Enderman, Enderman nem tem escrito bicho, não. Não, tá ligado. Enderman fica te encarando depois. Abre a boca e fica fazendo o que parece. Tá, mas... Não é? Eu tô aqui na companhia do retardado gamer. Retardado gamer, não sou tirido. É, mas ele deixou o microfone dele mudo, então não vai estar assustado. E eu estou aqui junto com o Dark Gamer. Nossa, vamos falar Manic Games mesmo, rapaz? Aí vão confundir com outro Manic. Ou não, meu nome tem Games, ele não tem. E na verdade o nome dele é do Corpo. Mentira, a maioria dos youtubers chama ele de Educoff. Na verdade é doido. Mas a maioria dos inscritos chama ele de assim. Então, a maioria dos inscritos são burros. Tá, dane-se, ô Dark. Vamos na Dance Car Wars 32. T2. Entrei? Entrou. Tá, então. Se você esperar, tava pra escolher. Aí, ó, deu. Cadê você? Aqui, ó. Aí, vou aqui, ó, que sou lindo. Lindo, delicioso. Com um olho vermelho e outro preto, tá? Eita, cara. Ah! Chetei! Você tá me rodeando. Tô possuído, sabe? Aí o meu dia tá ruim. Lá no inferno não tem nenhuma... lá no inferno, sabe? Tá muito ruim. Ah, entendi, então. E tem um cara aqui com a skin make do Mike. Que eu vi, agora ele sumiu. Aqui, ó. Não tem spoiler ainda, não. Jet Ninja, ele tá em a skin mais, parecida com a do Mike. Vai ficar bom. Sumiu? Hoje não tem 6 player ainda, não. Ah, e mais ainda textura. Bem que você falou. E galera, eu tô usando a textura do Sword Art Online. Aqui. Ih, usando textura de Sword. Ih, é ruim. Aqui, ó, Sunpack, eu tô usando a textura do Sword Art Online. Também tem a textura do Bunpack. E só. Quem quiser. Escreva aí nos comentários uma textura pra eu usar na próxima vez. Aí, arigatou. Dois vinça mais. E vocês são inscritos, então são mais. Dois vinça mais. Fiz uma coisa errada. Por quê? Olha pra trás. Não dá pra ver. Tá bom, Albert, ó. Já não, pra mim não parou de me responder mais. Só tô com. Ui, delícia. Ah, não. Eu vou te dar um sininho, eu vou te queimar. Começou. Não pense nisso. Me protege. Tá bom. Quem quiser matar o Albert é um real. Olha. Não, nem por um real você vale. Certinho, Alves. Quem quiser me matar, custa $1.395.000. Centavos. Não, dólares. Ah, tá. Achei que era centavos. Dólares e euros e. Albert, vão te atacar, cara. Vão te atacar, meu!
coisa é essa? Agressividade! Pra que isso tudo? Ô filhão, eu também tenho! Estamos com problemas técnicos na gravação. Por favor, recarregue seu oi. Oi! Oi, time amarelo! Oi, Albert, morreu também! É não, fechou, meu Deus! Então, hein? Meus amigos estão meio retardados hoje, que não querem nem jogar, nem querem gravar vídeo, né? Antes tá querendo. Não, não quero. Como assim eu não quero gravar vídeo? Opa, tá me chamando. Opa, vamos pro Skycraft e pro terceiro camarada que tá na cal jogar. Cadê Skycraft? Bem-vindo ao Skycraft na Torque, bem-vindo ao Albert Games. É. Não, na verdade não deveria ser Albert Games, é Albert Viado. Olha, eu tô puxando de bandido, eu vou te assaltar. Tá de bandido? Ok, onde que eu tô aqui, ó? Ó, sou atirador. Caraca. Caramba, uma faca. What the fuck? O Albert está na minha frente. Ou não? Ô, Bocombi. Aí, Albert, bora jogar alguma coisa. Eu tô arrumando meu quarto, tá ligado? Tô arrumando um local pro meu cubo de jogo ficar. Tá, deixa eu tirar aqui os personagens do invisível pra eu te ver, pra todo mundo te ver. Ah, eu tô bugado. Cadê você, retardado? Eu tô bugado. Cadê você, retardado? Deixa eu mandar. Eu vou mandar alguma coisa no chat, ó. Ó. Olha no chat, hein? Olha. Ah, putz, você manda no chat do Skype, mano? Não, no chat do Skype não. Ó, o que eu mandei no chat. Pareceu bosta nenhuma. Vai mandar. Você viu o que eu mandei? No chat do Skype? Vou deixar meu chat ocupado pro retardado não mandar mensagem. Cara retardado, né? Que é chamado Cat. Tô falando com você, Gojinho Samar, chamado Cat. Gojinho Samar, pra quem não sabe, é mestre, tá? Ele é nossa, um mestre Gojin... do PVP. Não. É Gojinho Samar. Mestre, Gordinho Samar significa algo pra mim. Eu não. Sai fora. Tô dando fora daqui pra largar minha mão. Vou me jogar no Vibe. Desconectado. Esgotado o tempo para identificar-se. Se ferrou. Eu vou numa partida aqui. Se quiser, né? Fica bem. Tá bom. Sala 12. E alguém tá atirando flash e esse zumbi eu acho que é de alguém conhecido. Sala 12. Ou seja, é de uma garota. É de uma garota, rapaz. É pior que é verdade. O cara tá usando skin de mulher, né? Só pra variar, né? Pra tentar chamar a atenção dos caras. Pra eles ficarem ligados nela em vez do PVP, tá ligado? Não, é seguir que eu vou com o PVP com a menina, velho. Bate na não, vou deixar ela me matar. Ai, mulher! Por favor, não lute comigo! Eu tenho que lutar pra te matar pra ganhar a partida, pô! Não, mas eu sou uma mulher indefesa que já matou 50 anos. Tô nem aí! Você morre! Tem Skywalls ou só Skywalls? É, os dois, só que deu um lag que eu não consegui pular ali, então... Mas nem me deram o Yalen, velho! Ó, começou a partida. Não me interessa se vocês estão aqui na partida ou não, vou matar aqui. Deve que vai. É. Você vai perder de primeira, só pra parar de ser bobo. É, você tá bem bobo, pô. Para de ser besta. Eu tô com kit... Você é besta, moço.
Moço é besta, moço. Ai, matou uma fossa. Ah, morreu. Não, moço. Tá feio, foda. Tá feio, olha aí. A gente se amar, morreu. Não, moço, é besta, moço. Ele tá jogando. O cara é lindo, velho. Não, ele deve estar falando de outro gordinho Samar. Gordinho Samar. É, é outro gordinho. Eu vou te dar um tapa, meio do cara, para você ficar lá. Não, não! Do dia que você vir aqui na minha cidade me dá um tapa no meio da napa, assim. Tua cidade? Não, onde é que você mora? Cidade? Onde é que você mora? Eu? A cidade dele. Eu moro na minha cidade, chamada Campinápolis, no Mato Grosso. É só você falar... Eu vou pedir pra minha mãe pra viajar pra ir no verão. De janeiro. Nossa! No mês do meu aniversário. Tá ligado, meu irmão? Nossa! Não te ajudar, não. Ih, esse gordinho Samai também é louco. Tô mesmo. Oi? Eu sou louco, gordinho Samai também louco aí. O cara é feio, eu fiz um mulher bonito. Ô, gente, se precisar de mim, eu tô procurando uma fogueira aqui pra me esquentar. Mesmo. Cadê? Se vocês estiverem procurando por mim, estou em cima de uma árvore de Natal. Eu não estou procurando por ti, então não quero saber. O cara mais bonito do Minecraft se chama Igor. Sei, que é você, que o nome no Minecraft é Manic Games e ainda fala merda. Uai, meu, tem que falar meu nome da... Não, ué, bom, não, o cara fala assim, ih, o cara mais bonito é aquele Manic Games. Não, moço, meu nome é Igor. Ô, ué, ganhei. Meu Deus, é um time lutando com um cara... É, tudo errado. É Skywars ou é tem Skywars? Eu não tô entendendo até agora. É Skywars. Skywars. Eu tô fazendo um pouco de um cara. Eu nem tô jogando, não sei qual é. Foi mal e o senhor sabe tudo. A menina matou dois, velho. Double kill. Como assim? E ainda errou a flecha. Dois vezes. Não, matei não, matei 15. Albert. Falou que matou dois. Mentira, não, rapaz, não matei 15. Que a menina matou dois, velho. E ainda tá errando flecha de mim. Ainda tá errando. Olé, olé, mentira. Olé. Não, é sério. Mentira, não. Ela matou 12. Ela matou 12. Não, ela matou dois na minha frente, velho. Na sua frente, velho. Aham. Uh-huh. Na verdade, na aí ilha. Aí você ficou excitado. Na verdade... Eu vou fazer um churrasco também. Ah, cara, isso é óbvio. Onde é que ela foi, afinal? Ô, gordinho Samar. Ó, tá te chamando, Ted. Não, eu tô falando gordinho Samar, não tô falando coxinho Samar. Coxinho. Ô, coxinha Samar. Coxinha Samar. Vem, onde é que essa mina foi? Ô gente, vocês viram onde é que essa mina foi? Quem tá vendo o vídeo, fala. Vê, eu acho que a mina se matou. É, o cara se matou, ué. A mina se matou, mano. Então escolhe a sala aí que eu quero batalhar contra todo mundo que estiver se opondo a mim. Mentira, você é meu time, rapaz. Eu se oponho contra tu. Ah, então vamos PVP. Peraí, depois dessa partida. Você botou de repente, faz doido. É, não, você tá de hack ou coxinha? O meu mestre do PVP coxinha, tá na cal, é o Cat, ele me ensina a PVP. Mesmo não, que... ele disse. Às vezes não mais, eu comi ele até sair do mapa. Verdade. ontem ele me combou até eu sair do mapa. Ei, mano, tem um embate, né, que faz dois, aí apanhar, acabou. Eu, Rato, mostra esse combo aqui, ó. Tipo, o Cat, ele é o meu mestre de PVP. Ele tá me ensinando PVP com esse... Ai! Jogo. Ai, caralho. Ai, que grito bicha, gente. Eu não tô tentando nada. Não, foi o coxinha aí mesmo. O coxinha? Coxinha, tá, mano. Ele é coxinha, ai, ai. É frango ou bolo? Otário, existe uma coxa chamada costela. Chamada de coxa. A costela é coxa de porco. A coxa de cama.
Que mapa, que mapa? Que mapa? Que dama? Morri. Que mapa, caralho? Sei lá, eu tô aqui numa partida. Eu vou me aquecer agora. Só deixa eu quebrar esse negócio. Ô, Fião, se você não falar logo que mapa é, eu vou vai entrar em uma. Ô, oh, Dati! Oi! Boa, vai, na sala 11. 11. Tem. Ô, gente, eu tô me esquentando na fogueira. Olha o Dante! Meu Deus! Dante, cadê o Dante? Ele é filho de Anjo do Morro! O Sasuke, meu Sasuke, meu Deus, é o Sasuke, velho! É o Sasuke! É o Sasuke! Ih, eu tenho a skin do Sasuke grande! Eu tenho skin... Ai, delícia! Ai! Aí a bicha da calma! Eu tenho a skin do Sasuke grande, ô inútil, fake do Zóio Vermelho. Me ferrou, é time, velho. Eu tô com o Zóio Vermelho, velho. É time, errou, Tati. Ih, caí. Morri por um cara de tal. Ô, Cat, tu viu você me humilhar no... Não, é, my name is Barry Allen, entendeu? Que? Poxa, começou? É Barry Allen, entendeu? Barry Allen. Você tá... Não, entendi. Mas tá bom, ó, nós dois é time. Nós dois é meio foda. Mano, entendeu? Você tá em qual sério? Ô, Mojin Saman, você tá em qual sério? Ah, o servo que foda. O servo que dá pra jogar Skywalls que você tava jogando agora. Ih, tu doido, eu só aqui no meu lado, meu Deus. Vamos pra sala. Ixi, e agora? 28. Não dá. Nossa. Ô, Padre José, cadê vocês? Ah, eu tô... Ô, Gordinho. Olha o seu nome, é Padre José, eu não sabia, não. Gordinho Samar... Ah, não, peraí, eu vou falar tudo o que tá todo mundo fazendo. O Gordinho Samar tá gravando vídeo, o Coxinha tá fazendo uma ponte com a ilha. Sala 25. Não, o Gordinho, a gente tá aqui no parte... Ai, ai. Agora que eu vi no Skype que o retardado mudou a imagem do Skype, ficou uma imagem merda. A minha imagem é mais bonita, é do Rosário do Vampire, aquela mina da balada. É, deve ser da balada mesmo. A bebida é da balada. É, da balada, tem até morceguinho. Vem pra cá, caralho. Eu encontrei o robô do Matrix. Pra cá, ô filho da mãe. Eu vou matar o robô. Gente, aposta quanto pra eu matar o robô, faço 10 mil. 10 mil dólares, eu mato o robô. Eu aposto 10 mil dólares que eu mato o robô, e você? Tipo, mulher, mano, cara? Véi, eita, como assim? Nossa, que quase é esse, meu, quase é esse. O cara me chama de mulher, ele vai eu quebrar a cara dele depois, mano. O cara te chamou de quê? Mulher. Ele falou, ela tá indo pro ficho. Véi, o quê? Já morri. Não, tipo assim, esse cara que tá me chamando de mulher, velho. Não, não vou perdoar ele não, hein. De mulher. Ei, como é que ele... Socorro, você ajuda, socorro. É o cara te chamando de caralho, mulher, eu tô... Tá apanhando. Não, é assim, o Caí tá me chamando de mulher, velho, não. Perdoa não, perdoa não. O cara aí, aqui, não, eu tô apanhando, né? O cara falou aí, ele falou aí. Que tá doendo, ai, menino. Ai. Assim você mata o seu pai, ai. Assim você mata o seu pai com as minas da balada. Ai, eu não vi o buraco.
Eu não vi o buraco. Eu tô vendo alguém aqui, Flávio. Eu não vi o buraco. Como é que é assim, caralho? Não, eu tô aqui, ó. Hacker foi o meu jogo aqui hoje. Vou zerar o Minecraft. Mentira, esse portal fake aqui do caralho. Corre, socorro, me ajuda. Não, eu já sabia. Não, peraí, eu sou um fantasma, vou te ajudar assombrando outro personagem, peraí. Mercenário? Ô senhorita, senhorita, você morreu, senhorita, você era, morreu. É uma espada, tá, quero uma, um flash. Gente, ah, só tem você? Só tem você? Eu tô vivo, o cara que chama de hacker, tá chorando. Ih, em cima de tu tem uma ponte. É mesmo, Fabinho? Não, mano, eu tô olhando. Você não pode por quê? Eita porra, hein? É. Ô, oh, Take é nome de mulher ou é de homem mesmo? Sei lá. Homem. É Tai. É Tai. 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 Eu tô me chamando Nozak. Então, ô, Tai. Quem é Tai? Por que você não coloca uma skin masculina pelo menos, cara? Que skin? Ô, oh, você vai matar o Sasuke, velho. Você vai matar o Sasuke. Sasuke, usa Sharingan. Mano, eu sou o nome é Madara, velho. O cara é errado. O nome é Madara? Ele vem voando na minha ilha. Mas me mataram. Me mataram. Seu nome é Madara, meu Hashirama. Velho, que hacker, mano. O cara, ele apareceu cara, na minha ilha sem ponte, velho. Pô, velho. Eu sei que ele percebe no meio. Ô, galera, vocês viram? Não tinha nenhuma ponte lá no... Eu vi lá. Acabou, você não viu nada mesmo. Tô falando. Ai, ai. Tá vendo? Ei, mãe, me matou. Ai, dói. Dói. Eu vou no mapa Gravite. Pra eu engravidar alguém, tá ligado? Ah, ele é. Vem cá, mãe. Ele usou Enderfuse. Posso assustar a senhorita. Ih, ganhou. Ô, pessoal, daqui a pouco vamos jogar no server do MC. Tá, agora vamos jogar com o Albert, que ele tá meio chorando ali. Cala a sua boca, eu vou te matar na partida que você vier. Obrigado. Fala. Não, sai daí logo e fala a sala aí pra nós. Não, é Gravite, eu vou engravidar alguém primeiro. Dá licença? Não, fala logo. Entra aí, Gravite, entra. Essa é a Gravite. Tô falando sério. Ah, eu não sei que sala que é. Gravite, cara. Só tem Gravite, cara. Mano, o analfabeto, velho. Lê o Gravite. É, a gente, tá eu e a lésbica ali vamos engravidar alguém, tá ligado? Não, se vocês não pensam, eu quase nunca jogo aqui. Na verdade, faço muito tempo. É a primeira vez. Ó, que o robô. Como é que chama? Aqui, velho. O Funese, o robô. Ali, o Funese, o robô. Sasuke. Vai, cadê ele? Sumiu. Ô, Thaís. Ô, tem um mapa aqui chamado Sakura. Sabia? É, é pra mim. Eu sabia disso. A Sakura eu já engravidei ela uma vez, sabe? Na minha mente, no sonho. Só que não. Ah, achei Gravite, a 26. Aqui quase engravidando. Baú, cara, por que você fala que Gravite é engravidar, sendo que Gravite é gravidade? Eu sei. Mas sabe não. Você não entendeu a piada que ele fez? Não, é porque tipo assim, ou é Gravite, ou é uma pessoa que vai engravidar uma gravidade. Toma, responde. Caramba. Sasuke! Meu nome é Sasuke! Ai, caralho! Sasuke tá aí de novo! Eu morri Sasuke. Por problemas técnicos de Minecraft! Ah, não, tu morreu porque tu é burro mesmo! Oh, calma! Sim. Boca, eu morri! Não, é, não, ele morreu porque ele é o gordinho Samar! Vou sair daquela foto pra vocês verem. Aí, cala a boca, agora você fica em pé. Eu vou pra partida, tem que ser em pé. Vai ver uma bosta.
Eu tô no MC Central, tu nem é possível. É, e por acaso um de vocês não consegue vir pra cá. Não é o senhor hacker do... Tadinho, cara, ele pode ser meio hacker. Meio? É meio porque, tipo, o pai dele era hacker e a mãe não, entendeu? Aí depois eles se conheceram no Minecraft e fizeram amor e tiveram um filho meio hacker, entendeu? Um filho que é meio lésbico. Não, um filho que tipo assim, ele é transporte a metade do corpo pra baixo e pra trás. Verdade. E ele é meio lésbico por quê? Porque botou skin mulher e foi pro. Não, foi é, pro mapa é, gravite pra engravidar. Não, é que ele botou os desejos do pai dele. Aí se transformou em mulher e fez o quê? Ih, ele deve estar curtindo com as latifas no além, já que ele é lésbico. O pai dele é um muçulmano. O pai dele é um muçulmano e a mãe dele é... Ah, o pai dele é um muçulmano e a mãe dele é bufa. É bom. Acho que o cara nem tá na cala ainda. Tá assim. Velho, eu vou aqui, eu tenho quase todos os kits. Então, você vai ter que ficar logo. Eu tô no MC Central já. Eu sei. É, eu tô no mapa aqui em Paris. Mas já começou a partida, então daqui a pouco eu vou aqui pra lá. Ah, senhor. Eu tô. Eu não vou falar. Eu tô com fé. Que seja engraçado, não vou falar por causa disso, senão você vai desligar. Ah, tá.
entra aí rápido, tá? Aí o cara sai da calça, tá? Ô, dá! Faleceu? Batalha de rap agora, tá ligado?
vai tocar música. É a minha casa de pobre, por isso. É, mas é uma casa humilde. Casa. Humilde. Deixa eu ver aqui. Tá vendo aí? Deixa eu ver aqui no Skype. Deixa eu ver aqui no Skype enquanto eu tô gravando vídeo. E eu tive problemas técnicos. Nossa, véi! Tá carregando. Foda! Nossa! Você tá me empolgando, velho. Não, por favor, para de faltar. Casa de pobre, né, Albert? Olha aqui. Tô vendo só. Albert, minha casa de pobre. Eu tô vendo sua tela. Sua tela do Windows. Só isso que eu tô vendo. É mesmo? Eu também. E peraí então, faz o seguinte, Velho, isso daí é casa de fogo mesmo. Eu sei construir uma mansão, um castelo, velho. Tu só consegue construir uma casa de um village. Você tá lá? Velho, casa pequena. Eu construí um castelo, tem um Enderman dentro da minha casa. O que esse Ender tá fazendo aqui, rapaz? Bora, ele tá te visitando, eu pedi pro meu amigo visitar você. Mata meu amigo não! Não, não é só assaltante. Não é assaltante, é meu amigo. Mata meu amigo Enderman não. Mata essa porra aí, mano. Foi feito pra morrer. Porta essa. Manda pro Zé. Você matou meu amigo! Não! Quando você tiver duas NDP, é uma pra mim. Eu vou te matar com as duas. E sim, eu vou me teleportar, tipo aquela animação que você postou no teu canal, mas que já tinha postado no meu antes, só que era música. É. Não, ele postou só a música, hein? Olha aí o Skype. Olha aí o Skype. Minha faca. Podem. Faca de mesa. Quer ver uma katana? Isso daqui é uma faca pra fazer a barra. Você quer ver meu botão? Eu vou fazer a minha. Não, ele tá falando de faca, o cara fala assim. Quer ver meu cutuco? Que susto. Tem uma faca chamada AK-47. Foda, hein? Tem uma faca. A faca foi feita para combate. A faca foi feita para retardados que matam. Não, ao contrário. Foram feitas para gamers que matam retardados. Ah não, então era o pobre já tá morto já. Não, você já morreu, né? Seu irmão também. Na verdade, seu irmão aí de tanto jogar LOL e ele já morreu. Eu sei! Sim, meu Deus. Eu tô aqui. Vamos ficar. Lobby 1, ó. Eu já tô aqui na frente do Palácio Central já. Esse seu amigo de Bilo é um Game Boy falsificado. Absurdo, até que termina a posição. Não ouvi nada. Cadê você? Cadê você, cara? Aí, ó, Albert Mori. Tá, então. O vídeo vai terminar por aqui. Muito obrigado a todos vocês que assistiram. E esse vídeo vai terminar aqui com a derrota do meu amigo. Mentira, rapaz, eu ganhei uma, você ganhou a outra. Então é empate. Então vai terminar com esse empate. Vou tirar uma frente. Moço, que vai terminar com esse empate, rapaz. Amanhã tem mais. Amanhã tem mais. Tá, então vai ficando por aqui. Até a próxima aí. Tchau.